Salve galera que assiste meu canal! Hoje vou mostrar para vocês, né, o andamento, na verdade a finalização desse trabalho, falar mais um pouco a respeito da asa que eu tinha mostrado no vídeo anterior e falar da obra em si para vocês. Então galera, como eu tinha falado no vídeo anterior sobre a asa, sobre a parte de acabamento, vou filmar um pouco mais de perto, mostrar para vocês. Esse foi o acabamento que eu dei final, né, foi com aquelas mesmas lâminas que eu falei no vídeo anterior. Para quem não viu, caiu aqui de paraquedas nesse, clica lá, procura aí no canal o outro vídeo que eu comecei a falar como construir, né, o processo de construção de uma asa dessa, como essa. E eu usei essa lâmina e eu copiei, né, outras de latão aqui, na verdade elas são de latão, né, com chapa de latão. Eu praticamente botei por cima, fiz o mesmo recorte bem parecido e fiz uma sim e uma não, né? Uma aqui no caso é uma de inox e uma de bronze, de latão, né? Ou bronze também, tem algumas aqui que são bronze. Então ela ficou com esse detalhe e ela fica com esse acabamento, que elas ficam penas pequenas para todos os lados, né? Ambos os lados, frente, verso, né? E no meio também fica bem legal. É uma maneira que eu encontrei de fazer esse tipo de acabamento fácil, rápido. E agora eu vou falar um pouco sobre a obra também para vocês. É um trabalho comissionado, essa foi uma encomenda. O cliente pediu que tivesse esse triângulo, que é a logo dele. É uma clínica de medicina integrativa. A princípio a gente tinha conversado de ser só o corpo feminino, né, sem as asas. Então os sócios dessa clínica conversaram e eles perguntaram se ela poderia ter asas. É claro, poderia. Eu gosto muito de fazer anjos, né? Então a gente chegou a esse conceito que ela tivesse meio que flutuando, né? E aí eu pus, né, o logo deles principal é um triângulo, uma barra central. Aí no lugar da barra central tá esse corpo feminino, né? Ela tinha duas bolas, né, dois círculos na ponta. Então eu usei aqui uma engrenagem de motor, né? Não lembro de que parte do motor da motocicleta é isso. Usei uma em cima, né, uma aqui em cima. Com essa eu acrescentei um círculo dourado para facilitar, né, e deixar mais reforçado a solda. Eu usei uma na frente e uma nas costas do trabalho. Essa eu botei com pressão, lá de trás eu soldei e esse círculo é soldado também na haste, né? E como eu falei, ela substitui a barra central, que é essa mesma barra que vai até o final e liga na outra bola. E aqui eu botei essa outra catraca, fiz a base, soldei, né? Aqui são círculos de latão, onde eu fiz uma combinação, soldei elas por trás, por baixo, mostro para vocês. Usando a solda TIG, né? Solda bronze, no caso aqui são dois materiais diferentes. Essa parte de baixo, esse anel, né, ele é bronze e esse círculo é latão. A solda feita em bronze, eu vou falar aqui no canal porque muita gente tem me perguntado sobre soldagem em bronze e latão. Então eu vou criar um vídeo, né, quando eu tiver um trabalho aí que tenha mais materiais assim para soldar. Então eu vou fazer um vídeo só para tirar aí a dúvida de vocês que gostariam de saber como é feito esse processo de soldagem. E vamos continuar aqui, a base estando pronta, né? Eu soldei aqui a catraca por baixo para não aparecer tanto ali por baixo, ficar um acabamento melhor. E como eu já falei nos outros vídeos de trabalhos que eu faço assim, né, nesse estilo, eu sempre deixo as marcas da ferramenta. Eu gosto muito de deixar soldos também aparente, né? Dá para ver aqui que é um trabalho bem bruto, para a pessoa identificar mesmo que o trabalho foi feito com soldagem, né, que ela tem essa rusticidade. Eu gosto, né? Vou aproximar um pouco aqui o rosto para vocês verem, que o rosto ele tem só as marcas, expressões, assim, não é tão detalhado, porque não existe aí hoje ferramentas para a gente fazer esse processo aqui de retificar, né? Então eu deixei aqui só a demarcação, são feitas com motor de suspensão, um Dremel, então é meio difícil, né, de fazer. Eu até consegui fazer uma sobrancelha aqui. Dá para fazer melhor, Michel? Daria para melhorar bastante. Mas é para não sair muito fora do conceito do corpo inteiro, então eu deixei mais rústico, né? Tem relação aos cabelos aqui, tem mechas não tão
bem elaborados, nem sem ligado, só mesmo assim, algo bem rústico mesmo, para ver mais na parte de trás também, né? Como, ó, aquela parte de trás aqui não tem tanto acabamento, na soldagem da asa aqui, né? Onde eu liguei, fiz um acabamento com bronze também, né? Eu fiz umas soldas nela, vocês podem ver, para reforçar o triângulo. O triângulo ele está soldado aqui no pé, um pouco aqui na engrenagem, e na parte do cabelo, para reforçar bem, né? Porque caso a pessoa queira pegar ele aqui. Muita gente pergunta sobre a resistência da solda. É uma solda muito boa. O bronze, é soldar bronze em aço carbono ou outros metais, né? Inox, seja inox ou o metal que você quiser ligar, além de ser o próprio material. Mas é como a gente, como muitos soldadores, a pessoa que aprendeu aí no mercado sobre mecânica, né? Ela não tem a mesma resistência mecânica do que o próprio material. Claro que se você forçar aqui, você vai conseguir quebrar a solda tranquilo, mas ela cola bem. Para ver que é um trabalho bem resistência, pode mandar tranquilo, que ela não vai quebrar e fica bem reforçado. E esse é o trabalho, galera, né? É uma arte, como eu falei para vocês, por encomenda, feito com cliente. Ela tá praticamente pronta, faltam alguns detalhes aqui, tirar alguns excessos ainda de betume, a pátina, né, que foi feita em betume, peça escovada, aquecida, aplicado betume e tirado o excesso com um pano. A mesma coisa nas penas, né, nas asas. Eu deixei até umas pequenas marcações aqui de pincel para parecer aquelas plumagens da pena, né, as cerdas. Então, eu deixei aqui umas marcaçõezinhas. As facas sempre eu deixo elas bem aparentes para aparecer mesmo, o pessoal ver que foram feitas asas com faca. E essa é a arte de hoje, é o vídeo de hoje. Espero que vocês estejam gostando do conteúdo, né? Deixa aí teu like ou teu dislike, se não tá gostando, né? Curte, comenta, né? Fala aí para mim o que você gostaria de ver, para mim entender o que vocês estão gostando. E não esquece de compartilhar. Valeu, muito obrigado!